Cuando se dio esta tragedia de Brasil, fue reconocer que lo que estaba sucediendo en Brasil podía suceder en mi país, en Ecuador, en cualquier parte de América Latina, en cualquier parte del planeta. Si tivemos um desastre das proporções do que foi o rompimento de fundão, Painel tem uma responsabilidade, um desafio muito grande de analisar, entender, produzir recomendações técnico-científicas para a Renova e que terão naturalmente desdobramentos para outros segmentos da sociedade. La propuesta de la UICN de ser un tercer actor que pueda mirar la tragedia con una visión integral, independiente, integradora, era un desafío muy lindo. A crear ideas y recomendaciones que hacen sentido, que no son para los libros, sino que son para la práctica. Além de un campo de análisis de paisaje, visualización de cómo el trabajo se da en la paisaje, exactamente porque en la paisaje você reúne varias especialidades y que hacen mención al todo da bacia, a bacia do seu inicio até o mar. Avaliação de impactos é uma disciplina que sempre se preocupa com o longo prazo, se preocupa com o que pode ocorrer no futuro, se tomarmos determinadas decisões hoje. Programas como proteção, reflorestamento de nascentes, reflorestamento de áreas ao longo de vários trechos da bacia do Rio Doce. That is the mission, really, of the panel, is to look at the basin as a whole and to consider the relationship of the local people with the environment, is to make sure that people can get back to their lives. And that implies that they should be able to earn a livelihood and go back either to living on the basis that they were living before, if possible, or finding new possibilities of employment. They are managed in synergy with the restoration effort that is underway after the dam failure. O que eu procuro trazer muito é essa questão do lado social enquanto oportunidades de aprendizagens. Enquanto possibilidades, sabe, das pessoas fazerem diferente, entenderem o mundo de uma forma diferente. Se o painel ele consegue contribuir para essa grande mudança de mentalidade, é algo extraordinário, né? A ocupação humana, ela tem o histórico, ela está no presente e ela vai continuar no futuro. O desafio do painel é primar pelas melhores técnicas, no sentido de orientar o uso desse conjunto enorme, gigantesco de informação que está vindo à tona com o trabalho da Renova. Né? Apontar caminhos no uso de tanta informação. Para nós, como panel, la aspiración sería que
nuestras recomendaciones sean asumidas, sean integradas, sea parte del ADN del proceso de cambio de la construcción de la cuenca. ¿Cómo reconstruir ecosistemas deteriorados? ¿Cómo lograr sociedades con mayor participación? Yo quisiera ver en este Río 12 un modelo para toda América Latina y para Brasil de cómo una sociedad se dinamiza, actúa, construye su propio futuro.